Inscreves-te no vidro quando o quarto se apaga. Os teus dedos, como lâmpadas fragmentadas, crivam nas janelas as últimas partículas de sol. És um corpo de poeira, és um corpo. És aquele que vem esvaziar as minhas palavras, insuflá-las de hélio que roubaste aos astros, para que não caibam nessa equação vaga a que chamamos de linguagem. Então, desajustadas, iniciam a grotesca parada da nossa derrota. Mãe, rosa, regaço, arco, enfileiradas no trejeito dos teus lábios. Descárnio, perante o quão pouco os nossos antepassados nos deixaram. Um punhado de palavras gastas que desfilam para o abismo do teu olho escancarado.
Julgámos que após afogarmos os nossos deuses e lhes cozermos as pálpebras, não haveria mais testemunhas. Mas que estás tu, que te ergues de passagem para operar alquimias nas sombras. É infame a ausência da tua voz, com os teus passos largos a avançar fronteiras, a galgar abismos que gargarejam crenças. Deixaste cair neles os copos da nossa geração enquanto os lavavas na pia, e nem imaginas quantos cães de merda choraram não poder ver mais o seu reflexo. Tinhas por hábito ires à porta das casas das suas mães, sorrindo enquanto eles ainda escorriam nos dentes do teu sarcasmo, mas a tua memória apenas foi guardada pelos isqueiros. E agora ardes na agonia da minha barba, enquanto tento unir as últimas centelhas da última rua, onde passeias incauta e nua. E tudo esmorece no musgo do meu corpo, a melancolia dos olhos vendados, por mais que se grite pelo deserto na abundância. Morreram os artífices do sal, e as ossadas do nosso dialeto resplandeceram ao sol, a gemer como quem é dissolvido por uma lava, sem saber que ela emerge como um delta nas cidades, substituindo os antigos vasos sanguíneos por canais nauseabundos, onde os peixes preferem não ver a profundeza, ficando mais próximos da tona da água, mais expostos à vigia dos candeeiros, fingindo-se lívidos, para não ter que suportar mais uma ida à espada. Um automóvel azul metálico guina de susto à passagem da calçada. Vou colecionando vozes na espuma do luar, guardo-as num jarro, para que possam flutuar paralelas ao meu movimento por entre as paisagens humanas. Tenho a constância da mutação, a fúria do mar calmo. As rochas que lhe cortam a superfície deixam demasiado raso para o teu casco. Teremos de dar a volta um ao outro. As transformações agitam-se. Desde a explosão do cosmos que nasceu quando eu nasci, abriu os olhos quando os meus abri, há milhares de milhões de anos antes de ti. Desde então tudo se reconstrói e reorganiza com a mesma matéria sem novidade. Todos os impulsos repetem espalhados. Diga-me a voz una se não estranha a passagem destas locações, que não são monstros nem humanos, mas imagens, sombras de matéria. A criança lançou uma pedra e logo outra e outra e outra, e tanto repetiu na sua mente a palavra que as pedras lançadas deixaram de ser pedras, transmutaram-se em pássaros cegos que rasgam a matriz dos céus. Há uma terra em que a fome deixou cicatrizes e um legado de crianças opacas que reconhecem a fragilidade íntima das pedras.
Entre as nodas do meu teto há uma bolsa repleta de girinhos. O zumbido do seu carnaval invade-me os ouvidos, com as suas narrativas caóticas pela sua sobrevivência, onde cada um tende a devorar o seu irmão para poder subsistir. Pergunto-me o que terá feito o vencedor para ganhar. As hipóteses antropomórficas extravasam a mente. Imagino com uma face em tudo igual à minha, agora adornada por um rubor bárbaro, de quem encontrou uma virilidade guerreira, de quem se entregou à astúcia da traição ou da tortura, de quem não teve pejo de se envenenar em crueldade para que pudesse torturar os outros. E que poderá fazer esse ser impuro? Como tomar consciência da genealogia do seu ser e nela vir a verdade sobre o seu passado. O escárnio será a única emoção ontologicamente pura, ou então sofrerá de um peso gemebundo na consciência. Por outro lado, inclino-me sobre a possibilidade e a maldade de ser a salvação do ser, para que este possa ganhar a batalha contra todos aqueles que querem tirar o seu lugar. Olho o meu caminho, repleto de retratos que deixei nas pegadas dos meus passos. O seu cheiro é uma cacofonia de gritos protestando contra a tragédia que se lhes abateu. Por isso, o silêncio é insuportável. No que isso tem de câmara de eco para a estridência atroz das suas cutiladas nas minhas costas. Elas que sangram vivas como um oceano de chamas que tudo dariam para as engolir, reduzi-las a cinzas, vincar a sua campa. Porque andei eu, afinal, de maternidade em maternidade, de íris em íris, a velha insaciável à procura de sorver toda a juventude dos seres que poderia ter sido. Cada mito de construção do eu ganha por isso contornos pedrastas, como se fosse possível, através do meu falo, virar essa bolsa de onde vim, com o seu universo feito de expressibilidade. Terá Freud falhado por pouco. O útero primordial bem podia não ser o lugar da mãe, mas o encontro com todas as possibilidades do ser. Em momentos de êxtase, há algo dentro de mim que se evade, mas logo certas garras o restringem, trazem-no de volta para o seu ninho de culpa, enquanto se tornam numa loba para que os outros bebam do seu peito e construam o império que habita numa zona intermédia da realidade, como belos fantasmas de torsos firmes e claros. As dúvidas existenciais são então um diálogo homoerótico com eles, e talvez por isso existem tantos públicos adolescentes. Talvez há quem tenha tido razão na paródia da heteronímia, porque ela nunca seria um só charco entre os poços deixados pelo tempo, e essa ingenuidade será delicadamente guardada nas rigorosas tantas públicas da estupidez icariana. Só os suicidas tiveram razão quando se riram com o escárnio e calaram as vozes que os chamavam nos cis dos seus passos. Essa é a derradeira ação soberana do ego, que simultaneamente dá a machadada final nas esperanças dos seus irmãos. E toda a soberania é um gesto de vaidade. Trago a memória, o rosto. Trago, roubados a retina, os espelhos. Trago do cântico as cores do profuso negro, da melodia vibrante, o raso silêncio. Lembro-me, esqueceste, vi, vejo o que não viste no momento que viveste. Tiro a alma, dizem os índios. Apenas carrego a luz, um mito inútil. Na verdade, indistinguível, podem copiar-me. Copiam-me até ao infinito, como um espelho face a outro. Eu absorvo, retenho, o espelho explode. Por isso gasto-me como tu, Narciso. Vivo até à última cópia. Não respiro, permaneço. Tu respiras, morres.
teu preço. Não trago muito, só o ânimo incerto face à quietude de um rio eterno e um punhado de coisas ocas, pestíferas de falta de préstimo. E quando a guerra for a termo, os mortos levados, o império despojado e os campos permanecerem vazios e lavrados, correrá sangue nas flores. Não guardei muito, para lá dos braços e mãos inúteis, não podendo ter nada, vaporizado a vida, mercenário do infinito, escavei algum absoluto num espaço onde enterrei companhia. Agora luto e noite na paz, e só metade da sabedoria que amai no horto incêndio, e o sepulto no panteão. O resto levou-me à guerra. Primeiro cigarro da manhã e um leve desequilíbrio aéreo face à geometria verdadeira das coisas. Queria ser imensamente sincero e fazer corresponder às palavras, à espécie inteligível, tudo o que descrevo. A abstração dos particulares, acidentes da cidade, teimem de expressão pelo que parece. E não sei da minha eternidade enquanto não encontrar por dentro o espectro invisível dos ramos das árvores em desalinho, dos ossos dos homens, das palavras armadas, metálicas, uma pureza de unidade onde grita a melodia das esferas, incoerência sazonal, uma urgência solipsista, pura de acontecimentos passageiros, expulsa a toxicidade do corpo em fases, transpira os erros de ontem, decompunha o decair. Talvez eu me esteja apenas a aproximar da forma. Lancem os cães contra Acteon. Será a deusa irónica sobre as guerras, onde a morte é apenas um esforço de abstração da humanidade. Alguém fez uma incisão na pedra e a noite transbordou-se em coágulo. O miasma agora é caro para os solitários. Por mais que ele chie à passagem dos comboios, por mais que eles espalhem clarões sobre objetos inimagináveis, para quem aprendeu a pulsação pelos livros. As paredes dos prédios tremem de uma ânsia doida de quem está enraizado há décadas na mesma circunscrição, murmuram preces na catedral dos nossos sonhos para que as madrugadas nos salvem ao acordar.
O vento engendra a sua composição de jornais rasgados na rua, sem contudo enunciar nenhuma narrativa sanatória, por mais que esbarrem sobre os notívagos desterrados, quando andam à procura da promessa de carne, dos venenos que antes se avolumavam nos cantis. Os mamilos eriçam-se, mas por defesa. Porque já ninguém quer os calafrios do inesperado, o turbilhão da incógnita a rejubilar nos signos, um voo rasante à descoberta dos historiadores dos arquétipos, o culto paradoxal da iconoclastia. Luz. Já só queremos luz. Mas as íris desapareceram dos dedos e os trocos que foram colhidos por lavoura ordinária já não pagam boleias para o descanso mortífero das casas. Ficámos perdidos, à procura das tomadas para a língua, pois é certo que em nada fomos preparados para esta miséria, para tanta coisa tomar pela mão o nosso interior, pois já nem reconhecemos a mão que vemos a esfaquear a promessa de acalmia do corpo amado. Imitamos o bolor a alastrar-se na parede, como a sombra imita os gestos por detrás do pano. Assim escrevemos cartas públicas a reclamar brancura, e o silêncio transforma-se no melhor óbvio para quem já só quer acreditar ao observar a metamorfose do Oriente circense sobre os náufragos cantados por um poema épico sem qualidade, à imagem do caos a escorrer pelas bordas dos contentores. A nódoa é agora a única metafísica crível. Os nossos olhos são magros em secura, já nada nos faz verter lágrimas. Tal já é a indiferença perante o nosso corpo, porque já temos obrigado ao suicídio até os cartomantes benévolos que pagamos com os dentes das nossas inocentes presas. Somos um rio que nunca arrebentou as veias, mas a cidade já toma por identitário o nosso cheiro, por lembrarmos os seus becos de juventude, onde só triunfa a urina da divisão do trabalho. Mas tudo nos invade a ponto dos peixes ficarem andrógenos e os canibais se aborrecerem de tédio, pois a revolta é em tudo harmónica. As vozes perderam o chão erigido pelo bordão, por isso ficamos em queda livre sem ter uma única corda irrepetível no meio da proliferação obtusa de um mesmo tão podre e vazio por dentro, como um salgueiro velho e pederasta aguarda a infantilidade do fogo. Assim as cinzas serão indiscerníveis, por mais que a poesia prometa obituários ou qualquer outro tipo de ordenação cuidadosa, e o profeta terá razão por uma via ironicamente corrosiva quando anunciou o fim da norma e de toda a propriedade. O nosso enjoo é a prova de que, se tudo tremer, será ainda mais insuportável. O eco ladra circular entre penhascos, canta a incompreensibilidade do rosto refletido anguloso na cadência das águas. A flor nasce daninha, fruto de se extinguir, bastarda, famelicamente órfã, das chuvas afinal inderentes, onde não tem o centro começa a voragem, a vertigem solipsista de não me saber descrever no reverso de olhar. Olho para mim e ergo imenso erro, onde planta morada vegetal, espelho do tempo reflexo, não crescer nada nos campos da minha liberdade. Caio, preso ao éter onde me quero habitar. Chegas à cidade de noite, uma sombra que cresce nas margens, enredada na insônia das aranhas do Danúbio. Nas suas águas deixas cair as imagens que deslizaram para a nuca do teu olho, enquanto o comboio rasgava o horizonte. Esqueces uma pátria que nunca se consumou na revolta, uma legião de homens escravos que bebe as suas fomes do Tejo, jazigo peludo de ninfas e heróis de um passado que se doira a miúdo, como se também então não se bordasse de sangue a bandeira.
sangram os miseráveis e os obedientes, enquanto fixam nas correntes os últimos vestígios de ilusão, a mão firme de um pai atlântico de onde outrora chegaram ouro, seda, especiarias, mas que nada deixou senão inquietação, transmitida de geração em geração, como um artefacto salgado recebido com zelo, que se coloca debaixo da língua durante a noite, para que prende-se junto aos sonhos, até que todo o corpo se sobre como uma aranha, aos mais finos filamentos de vento. As águas engolem os teus signos, que se transviam entre tantos outros mais opacos, e tu, aranha entre aranhas, caminhante de pés descalços, recebes na entranha esta nova terra. Conheces-lhe intimamente o ventre magro, de onde só brotaram guerra e bandos de miúdos de olhos escancarados. Percorres as mesmas feridas porque tens medo dos olhos enevoados daqueles que se deram à errância. E os teus olhos, que tudo esqueceram, límpidos como os de uma criança, quando sem querer já transgrediste nova fronteira. Calo. Espero até que a memória sucumba de si, e o meu gesto e o meu corpo sejam impressões de algum incêndio, até que se incinerem as bocas todas e se faça de alguma palavra uma casa para morrer.